Olá pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como instalar a versão avançada do QGIS, que é aquela versão mais demorada e que junto dela vem outros programas que aumentam as funcionalidades do QGIS, como para o processamento de imagens de satélite. O primeiro passo é nós abrirmos o site oficial do QGIS. Então abra o seu navegador, digite QGIS.org. Você pode vir aqui na sua opção em inglês e alterar para Português Brasil. E aqui embaixo vocês podem clicar em Baixe agora. Então vocês vão ver aqui, para quem está trabalhando com Windows, né? Que no nosso caso a gente vai instalar no Windows 10, mas pode ser instalado em outros Windows, em outras versões. Existe essa instalação 2.18, que é a versão mais atual do QGIS, expressa, ou seja, aquela que é mais básica. A versão 2.14, que é a de longa duração. E essa aqui, que é a versão para usuários avançados, de 32 bits e de 64 bits. Quando vocês forem escolher, vocês precisam ver qual tipo de sistema operacional é o de vocês. Então, a gente pode abrir uma pasta qualquer. E em meu computador, clicar com o botão direito, Propriedades, e aqui nesta opção vocês podem ver o tipo de sistema. No meu caso, é o sistema operacional 64 bits. Então, eu posso instalar, se eu quiser, essa versão de 64 bits e também a de 32, só não pode o contrário. Eu vou baixar essa versão de 64 clicando sobre ela. Então, para que vocês instalem o QGIS, vocês também precisam ver se possuem as permissões de administrador do sistema. Eu vou fechar esse no momento. Vocês devem clicar com o botão direito no menu Iniciar e em Painel de Controle. Clicar nesta opção Contas de usuário e verificar se vocês estão como administradores do sistema, para permitir que o QGIS faça alterações no computador. No meu caso, já sou administradora, então posso continuar a instalação. Eu vou só verificar aqui os downloads. Vou clicar sobre ele e permitir sim que ele execute. Nessa primeira opção, vocês vão ter a opção de instalar a versão expressa, a versão web e a versão avançada. Nós vamos instalar a versão avançada. Aqui vocês podem fazer um download a partir da internet, ou vocês podem escolher um diretório. Se, por exemplo, vocês já tiverem feito a instalação em outro computador, vocês podem copiar toda a pasta do OGL e depois, quando for instalar nesse novo computador, simplesmente irem até o diretório, que não vai ser necessário baixar todos os arquivos novamente pela internet. Como nós estamos iniciando do zero, nós vamos deixar essa opção marcada, que é o download pela internet. Avançar. Essa aqui é a pasta onde o OGL, que é um conjunto de programas, enfim, de pacotes, vai ser instalado no seu computador. Ele está aqui no diretório C. Pode manter como no diretório C. Avançar. E aqui é a pasta onde ele vai baixar todos os arquivos para poder fazer a instalação, que é aquela pasta que eu falei. Se vocês quiserem utilizar, fazer uma nova instalação em outro computador, vocês devem copiar. Então, vou clicar em Brower e vou criar uma pasta dentro do disco C. E essa pasta, eu vou criar nova pasta e vai ser chamada OGL, tudo minúsculo. Ok. Avançar. Aqui vocês podem avançar também. E esse é o link a partir do qual vai ser baixado todos os arquivos. Então vocês podem selecionar ele e clicar em avançar. Bom, essa opção é a mais importante e é nela onde vocês vão escolher os arquivos que querem que sejam instalados dentro do seu computador. Além do QGIS avançado, nós vamos instalar o GRASS, o Orfeu, Monteverde e o Saga, que são programas que também trabalham com dados espaciais. Então, nós vamos clicar aqui em Desktop, no Mais, e nós vamos marcar a opção do QGIS, que é esta aqui. Então,
Então, vocês devem clicar em Skip e marcar essa opção, que é a 2.18.16, que é GIS Desktop. Além disso, nós vamos procurar o GRES 6, que é esse aqui, e o GRES 7, que é esta. Nós também vamos procurar o Saga, então, que é também um SIG, só que trabalha mais com processamento digital de imagens. Então, vou escolher esta opção. Vamos procurar também o OTB Monte Verde, que é o Orfeu. Então, OTB Monte Verde, que é essa primeira opção aqui. E o QGIS Full Desktop, que vai trazer a versão expressa também. Agora, vocês podem minimizar em Libs, que são as bibliotecas, que são um conjunto de funções que facilitam a vida, né, de quem está programando. Então, nas bibliotecas, nós vamos escolher o QGIS GRES Plugin 6 e 7. Vamos procurar aqui. QGIS GRES Plugin 7, que é a versão mais atual, e essa também aqui é LTR, se vocês quiserem. E esse GRES 6 também. Vocês também podem escolher esse Python Numbi. E selecionado todas as bibliotecas e todos os aplicativos que vocês precisarem e que acharem necessário, vocês podem avançar. Avançar e esperar carregar e instalar todos os pacotes. Aqui vocês podem clicar em aceitar os termos e clicar em avançar. Podem ir clicando. E esperar a instalação de todos os pacotes do QGIS avançado. Bom, pessoal, finalizada a instalação de todos os pacotes, os programas, as bibliotecas, vocês podem clicar em concluir. E através do menu iniciar, vocês podem procurar pelo QGIS Desktop. E aqui em adicionados recentemente, podem clicar em expandir. Então, vocês vão ver todos os aplicativos instalados. Bom, tem o QGIS Browser, que é para a internet, e tem o Desktop, que é o que normalmente nós utilizamos. Foi instalado 2.14, que é a versão de longa duração, e o mais recente, que é o 2.18.16. Vocês podem clicar nessa opção, clicar no aplicativo e abrir para ver se ele está funcionando corretamente. Esse é o projeto do QGIS, vocês podem clicar aqui em OK, nessas dicas do QGIS, que sempre vão abrir. Podem expandir o projeto, no caso eu vou centralizar aqui para ver melhor. Eu vou clicar aqui em Novo, para criar um novo projeto, e vou ver se a caixa de ferramentas processar está funcionando. Vocês podem ver que ele instalou o Saga, os comandos do GRES, e a caixa de ferramentas Orfeu. Então, se eu vier aqui, por exemplo, se eu vier aqui em Raster e clicar em qualquer dessas opções para abrir, ele vai abrir uma nova ferramenta.